Olha, quando você quer realizar seu sonho da casa própria, do seu próprio apartamento, você fala assim, ah, mas eu vou comprar. Daqui 3 anos eu mudo, certo, Edson? Gente, edifício Novo Horizonte, você muda já. Por quê? O prédio já tá pronto. Pronto pra morar. Já tem família morando? Já tem gente morando. Então, ó, dá só uma olhada na fachada, é muito bonito esse prédio, tem um design muito legal. E você começa a pagar e já muda. Né? Exatamente. Então, ó, a prestação que você vai pagar é o mesmo aluguel, tem as variações, né? E toda a infraestrutura que você e sua família precisa, você vai encontrar aqui no edifício Novo Horizonte. Olha, é um 2 dormitórios, sala para 2 ambientes, terraço, cozinha, área de serviço, vaga na garagem no subsolo, né? Com portão automático controlado pela portaria. Bom, segurança 24 horas, área de lazer, Edson. Nós temos piscina, adulto e infantil, churrasqueira, salão de festa, sala de jogos, jardins. Bastante espaço para a molecada poder brincar à vontade. É, quer dizer, o terreno é muito grande, né? São 2 edifícios, né? São 2 edifícios num terreno só. O primeiro já está entregue. Entregue. O segundo vai entregar? Daqui a 1 ano, aproximadamente. É. Fevereiro ou março do ano que vem. Então, olha, você tem que aproveitar, porque um prédio já está pronto, você pode mudar agora. Aí você fala assim, ah, mas quanto que eu já preciso para mudar? Já pode mudar, se der entrada agora, mês que vem já muda. 4 parcelas de R$4.000, você já está com a chave na mão. A entrada é dividida em 4 pagamentos. 4 vezes. E depois? Depois você paga 8 anos com a construtora, com prestações de R$763,88, como se fosse um aluguel. É mesmo? E mais as semestrais no valor de R$1.583,23. Acabou. Acabou. Já comprou apartamento? Está comprado e está morando. E já está morando. Isso não é legal? Então você tem tudo isso que eu te falei e muito mais. Já está pronto, você muda agora mesmo. Venha conhecer o prédio, realmente é muito bonito, vale a pena. Você quer uma cobertura? Tem ainda algumas unidades, temos, né? Temos ainda 2 unidades disponíveis, coberturas duplex com 2 vagas de garagem. 2 vagas de garagem e é o dobro do apartamento normal, né? O dobro do apartamento normal. Bom, você pode escolher ainda porque, como tem alguns apartamentos, em vários andares, né? Exatamente. Então, você quer morar, vem pra cá, já escolhe a sua unidade, venha conhecer o apartamento decorado que é muito bonito. Edifício Novo Horizonte, olha, tem plantão de segunda a segunda? Segunda a segunda, das 9 horas até as 18 horas. Fica a 3 minutos da Marginal Tietê, né? Fácil acesso, é Rua José Ataliba Ortiz, 999, é um ponto de referência para ficar mais fácil ainda. A própria Marginal Tietê fica do lado da Ponte da Lapa. Então pronto. É muito próximo. Venha conhecer. Telefone para informação? 834-9599. E mude já.